Vamos, rapaziada, terceira partida aí da Dream Cup. Ó, tamo aqui, tem lá na Los Grandes. Mano, a Los Grandes, toda a partida abriu, pula, velho. A Los Grandes é tá insana e ela tá caindo com a BD aqui, mano. Tenho certeza que é a BD, mano. Falei? Ó a BD aqui, rapaziada. Ó o papá aqui, ó o Surita. Vamos já ter lá aqui, rapaziada, que vai dar treta, mano. A treta vai ser doida aqui, filho. Vou ter lá o papa, rapaziada, que o papa aqui... Ó o papa aqui já. Ó o papa já deve estar tá marcando alguém pra cair junto, mano. O papa usa clá, mano. A guia da FPV não entrou, não. Eita. Ih, o papa não foi no soco, não, mas... O Luquinho já levou, já caiu tomando tiro, mano. E tá correndo. O Papa tá avistando, tá correndo. Galera, olha o Papa, galera. Olha o socão, família. Ele vai dar socão. O cara vai atrás dele, ele vai matar no soco. Olha o soco, olha o soco, olha o soco. Ai! E o time da BD quase vai ser aniquilado aqui. O Surita tá com 6 de vida. O Vral é o único que tá com vida, mas tá correndo. O Surita levou um, viado. E foi deitado. O Luking também tá no chão. Acaba que, mano, não compensa mais pro Vral. Ele tem que correr mesmo. O Vral achou o carro ainda, mano. Se eu não me engano, escutei barulho de carro. Achou um carro e meteu o pé. Já era, rapaziada. BD fica aí. Time da B4 aí fica apenas com o Vral vivo, mano. Tendo que segurar os pontos. E o time da Luz Grandes acabou se dando bem aí, mano. Vamos ter lá a Exit aqui, que também tá tretando na... Com a God, tá tretando... Eita! Ó o capa, moço. Tá tretando com a God aqui na central, rapaziada. É a Exit e a God aqui na central. Mano, eles tem time, galera, que tem call fixa, tá ligado? A Exit na outra purgatória também. Caiu central e a God também, mano. Então é uma parada que... Ih, já deitaram um. O Alan já vai finalizar. Finalizaram o Papa XXT. O cara rushou sozinho, rapaziada. Deu mole. E agora o Yagami rushou. Ó o Yagami, o Moreno. O Alan foi esperto, tacou o gel. Mas o Yagami rushou e eliminou a Exit inteira, família. Exit Game é eliminada. Foi o primeiro time a ser eliminado, né? Foi. Mano, e é a segunda vez, rapaziada. A primeira, a Exit levou a melhor. Agora a God levou a melhor, mas perdeu 2 players, mano. Então... Já fica complicado e a Gama aí já tá com 3 kills. Vamos ter lá a N1. A N1 tá aqui em Brasília. A N1 também, rapaziada. É outro time, mano. Todo campeonato, pelo menos quando eu jogo, eles caem em Brasília, mano. Main God, Shots, Foz FPS e Hell Weekend. Uma caiu. Time da FD, mano. Tá com 3 aí. As garotas entraram com uma menos. A Bia não conseguiu entrar. Bora ver o que elas vão aprontar aí, rapaziada. As meninas que estão surpreendendo, mano. Mas tava na sala, rapaziada. Eu ainda conferi antes de iniciar. A STS tá separada. Tem 2 lutinhos em volta da ilha aqui. E o time... O 2 dentro da ilha. Tão aí de... Tão bem de loot até, hein, mano. Colete 3, full 2, full 2, full 2. Galera, vocês... Tem muita gente que pergunta na minha live. Beck, qual a melhor combinação, mano? Galera, só vocês olharem, mano. Ó. Kelly e Paloma... Tá em todas, ó. Kelly, Paloma, Kelly, Paloma, Kelly, Paloma. Única coisa que muda é o Maxim ou o Andrew. Aí vai de vocês. Ou até a... Até mesmo, eu esqueci o nome da hacker, boys. Qual o nome da... É a Muco. Ou até a Muco aí, rapaziada. E ó, o Tim tá aqui, parou pra tirar a onda aqui, rapaziada. Só porque eu telei ele. Safado. A Geo já tá chegando aqui na... Em campsite. Eles que estão de colete 3, colete 3, colete 4 e full 3, mano. Estão muito bem de loot. Provavelmente caíram forge, velho. E vieram lootando tudo aí, upando colete. A Los Grandes já achou um squad. Eu acho que é a SOS. Tô telando aqui a SOS, tão tomando tiro. Eles estão full 3, hein, mano. Estão full 3. O Pablo já. O time já passou a visão pro Pablo que tá tomando tiro, então já voltou. Ele já vai flurqueando ali. E, mano, o Love tá tomando muito tiro, velho. E vai cair. Eita, tomou tiro atrás do bagulho amarelo. Esse negócio, rapaziada, não dá pra pegar cover nele. Quem? O time da... Vamos ter lá a Luz Grande, rapaziada. A Luz Grande tava com um a menos, agora já equilibrou o time.
3x3. Mano, tinha um cara flanqueado também da... da SOS, mano. Ah, não, ele voltou pra salvar o amigo. Ele voltou pra salvar e acaba que agora... o Fury correu. A Luz Grande acha que não... Ah, tá achando que não vale a pena a trocação e tá metendo o pé. Vamos ter lá... Vamos ter lá o Fury então, rapaziada. Ó o cara rushando aqui no Fury, apesar que o Fury tá sem colete, mano. Eita, ó o capa. Ó o capa, moço, já, o Fury já deitou um. Agora o Sky tá rushando de carro, rapaziada. Ó o rushadão, rapaziada. Lembrando que não vale atropelar, mano. E já deitaram mais um. Não, tá finalizando aqui, assim vale. E já tem outro cara caído aqui na guarita. SOS vai sendo aniquilada pela Luz Grande, rapaziada. Luz Grande que vai tendo aí o começo. Um começo diferente aí, rapaziada. Começaram aí tretando com dois squads, mano. E eliminaram os dois, mano. Luz Grande começou bem aí. Já estão com 5, 7 kills, família. Vamos ter lá a S aqui, a S tá em fields. Lucas Cauã, Soares, Maxwell e Joel. Estão pegando o topo aqui do Morro de Brasília. Vamos ter lá na Coffee aqui. A Coffee já tá na casa de 3 andares da parte alta de Brasília. Tá camperando. Todo mundo full 3 aí. PM, game over, rapaziada. Os dois times que estão na parte de cima da tabela. Vamos ver essa trocação insana aqui. PM tá com uma menos. Caralho, o Manel tá lá em Firebridge, mano. E essa trocação aqui vai dar o que falar, hein, rapaziada. Essa trocação vai dar o que falar, hein. Acho que a PM vai recuar, mano. Acho que a PM vai querer trocar não, velho. Apesar que o Jet tá tomando muito tiro e agora a Game Over tá avançando, rapaziada. A Game Over tá avançando, aquele ali é o Jordan, tomou muito tiro do Sticks. O Jet já pegou o cover aqui da árvore e tá recuando, mano. Eu acho que é a melhor opção mesmo. Tô na desvantagem ali em cima, tipo, os caras já tão no cover, rapaziada. Você com menos um ainda tem que avançar. Mas a Game Over tá aqui. Quem? O Elton tem uma flanqueada aqui, mas vai voltar. Manel falou de... Manel o quê? Foi eliminado. Manel foi eliminado, rapaziada. A Game Over, pelo visto, percebeu que subiu o nome ali do Manel, ele eliminado. Se eles tiverem gravado a roupa da PM, vão querer se aproveitar disso, rapaziada. E não deu outra, eles estão avançando, rapaziada. Já pegaram a visão que a PM foi, tá com menos um. E tá avançando, tá procurando a PM. PM tá lá embaixo. Cara. Eles estão achando que a PM tá na guarita, mano, mas não tá. Os caras estão na caixa de madeira. Ah, estão procurando a PM, sendo que a PM tá na caixa de madeira. Vamos ter lá na STS aqui, que tá em fields. 15k na live. Tamo junto, galera. 15k na live. Vamos bater 16k, família. Quem confia, doa energy, família. Doa muita energy, muita energy. Vamos bater 16k na live, rapaziada. Eu confio em vocês, hein. A God aqui, o God Moreno aí, mano. God Moreno e a Gami que sobraram. Tô lutando aqui, Fire. Tão sozinho aí, segurando os pontos. E, mano... Já foram 3 times eliminados, rapaziada. Os outros times, só um tá desfalcado aí. No caso, a Luz Grandes e a PM. E vamos que vamos, rapaziada. Que essa partida aqui vai dar o que falar, mano. É nessa que a Game Over tem que pontuar, mano. Talvez a God vai ver os caras da PM. Agora o Yagami já tá rajando aqui, o Gert. E o Stix. O Gert tá sem capa, mano. Se tomar um, já cai, filho. Jart tá tomando muito tiro. Lembrando que a God ali em cima são dois emuladores, rapaziada. Dois emuladores contra... Um emulador e dois... Dois Android aí. Não sei nem se é Android, na real. O Fury tá atravessando aqui a água. Acho que deve pegar o upador que deve tá ali do outro lado. A safe fechou pra S, mano. Agora vai ficar difícil pra Coffee, mano. Pô, a Logbrack tá jogando muito, tá com o nosso. PM tá. O Stix caiu. Ih, caiu pra outro time, mano. Cadê a FD? Da FD. Ih, mas elas mataram e meteram o pé, filho. Como quem diz, só vou atrapalhar vocês um pouquinho e tô ralando, filho.
É nóis. Matei e corri. E a treta vai rolar aqui, rapaziada. 2x2 agora. É o Moreno e o Yagami contra o Gert e o Igor. Apesar que o Gert e o Igor já estão pegando safe, mano. O Igor já passou a cal pro Gert, que tem o capa 3 ali em cima, tem gel. E a Game Over já tá aqui na ponta da safe, já vão pedir o drop. Game Over que faz essa tática do drop aí, rapaziada. E geralmente ajuda muito, porque todo mundo fica de gross aí, full 3, full 4. Então é top, rapaziada. Vamos que vamos. Lembrando que no final da partida, rapaziada, eu vou soltar o final do gift aí pra vocês. Vamos ter Lana Nog aqui que tá em fields. Mano, tem um squad ali na frente da Nog, boys. Olha isso, mano. E a Luz Grande tá matando, mano. A Luz Grande tá matando. A Coffee tá correndo aqui. Tá tomando muito tiro. Ó, o Nobru, o Ômega. E a Luz Grande tá vindo ali do gás? Uhum. E a Luz Grande tá vindo do gás. Eles já mataram um. Já equilibrou, rapaziada. Já virou 3x3. A Luz Grande tá tomando, mas eles estão muito na desvantagem, boys. O colete do chefão já vai quebrar, mano. O chefão aí que tá com 3 kills. Agora eles vão ter que jogar muito, rapaz. Vou ter que jogar muito. Se eles jogaram bem até agora no começo da partida, agora eles vão ter que mostrar. Mostrar mesmo que são bravos, mano. E ó, o chefão dando uma rajada. Ó, o chefão bugando mira, tentando puxar aquele capa. O cara já tocou gelinho. O chefão tá sem kit, mano. O chefão tá sem kit. Pediu pro Sky dropar um kit ali pra ele. O Sky dropou aquele kitzão. E ele, mano, eles vão fazer a melhor opção aqui. Que na real era subir, mano. Era sair da renderização ali, o Fury jogou muito agora. Acho que o Fury que é o CPT, boys. É, também é. O Fury aí tá puxando a cal, rapaziada. Já falou ali, vamos subir, rapaziada. Sai da renderização e vamos subir, vamos pegar a safe. Saíram bem, mano. Acho que não tem nenhum squad ali em cima, não. E o Joel já caiu, o Joel caiu aqui. É o time da Nog, rapaziada. Vamos ver se a Nog vai rushar. A Nog derrubou, mas não rushou, porque tem time atrás também. E o Monteiro tá tomando rajadão. Quem é o time que tá ali em cima, mano? A Game Over, na guarita. E yeah, a Game Over que tá ali na guarita, rapaziada. É o Eltinho, era o Eltinho que tava rajando. Game Over inteira viva ainda, rapaziada. A STS também. Eita, e o House deu mole. O House pangolou, mano. Tomou um capão lá dentro da casa ali. Deu sorte que não deu pra não finalizaram ele, mano. E o Moreno e a Gami estão segurando, boys. E a Gami caiu também. Ah, não. Voltou. Moreno e a Gami estão segurando o que sabe. Mas agora vai ser tenso pra chegar na safe, velho. O time da N1 tá na guarita ali camperando também. Tá tranquilo. As meninas estão chegando também ali na safe. Estão tomando tiro, mano. As meninas estão tomando tiro. É o Yagami que tá bugando mira, rapaziada. Yagami de fama está bugando mira ali no time da FD. Ele rajou muito. Teve uma que rajou muito, mano. E olha o bug de fama do Yagami, rapaziada. Lembrando que ele não tá safe ainda, rapaziada. O Moreno ainda não tá safe. E eles estão rajando demais, mano. E o Moreno tá rajando e agora vai acontecer o que eu tava imaginando, rapaziada. N1 vai matar os dois times, quer ver? 16.500 na live, família. Tamo junto, mano. Caralho, muita gente, mano. Quem não for fã, galera, clica aí pra seguir, mano. Pra não perder nenhuma partida do campeonato, perder nenhuma live. Tamo junto, família. Vocês são foda. Vai bater 17 mil. Vamos bater 17 mil na live, família. Mano, surreal, mano. Vocês são foda. Os caras da Copa vai pegar o God na. E a FD conseguiu pegar a safe, boys. Olha isso. Mas elas vão ter que tretar aqui, eu acho, mano. A PM vai tretar, certeza. Vai passar no meio do cordão, todo mundo de carro. E as meninas estão sendo rushadas aqui pela N1, rapaziada. A Bonnie tá rushando. A Bonnie tá rushando. Vai deitar o primeiro. Eita, tirando 8. E a Nog matou os dois. Os últimos da PM. As meninas deitaram 1. Vai salvar. A Lara tá vindo aqui, flanqueou a Lara, ó a Lara, galera, flanqueada, deitou mais um. Essas meninas jogam muito, rapaziada. E chegou a Coffee ali também, mano. A Coffee chegou ali, roubando kill. A Lara passou pelo cara, não viu. Lara, o cara tá do teu lado, Lara.
Meu Deus, a Lara não viu, rapaziada. E quer ver, mano? Esse cara devia estar um tiro, velho. O cara tava muito miado, rapaziada. A Lara perdeu a chance aí, rapaziada, de salvar o time inteiro. E os moleques da Goi tô segurando, boys. Tão rajando ali, o cara da KOF, deitaram mais um. E vão finalizar. O Yagami finalizou mais um, rapaziada. E Yagami tá com 4 kills. Ele tá na liderança de kills aí essa partida, eu acho, mano. Juntamente com o Fury da Los Grandes. No, boys, olha isso, velho. A Los Grandes deu aquele balãozão e já tá na safe, mano. Jogaram demais a galera da Los Grandes aí, mano. E a melhor ser feita pra S, velho. A S tá inteira na casa aí, mano. Tamo junto, galera. Bora bater 18k, eu confio, mano. A KOF só tá com 2 players também, mano. Tá com o Omega e o Nobru. E eles vão ter que ir pra safe, mano. Agora é a hora da S pontuar, rapaziada. A S que já tá na safe. Já caiu o Nobru, mano. Nobru já caiu. E o Omega tá aqui do ladinho da... E o Omega vai rushar, rapaziada. Rushou no Yagami, deitou o Yagami, vai finalizar. Deitou, vai finalizar o Moreno. Eita, tá com gel. E o Omega mitou, eliminou ainda, rapaziada. O time da God jogou muito, mano. O cara com 10 de vida. E ó, o shot dando aquele bugadão de mira, pegando a Game Over Costa, mano. Bora fazer a mágica do Energy. Faz a mágica aí, boss. Puxa a mágica aí, então, rapaziada. O boss pediu a mágica do Energy. Então, pra quem não sabe, rapaziada, a mágica do Energy rola da seguinte forma. Quando o boss falar 3, todo mundo doa a Energy, rapaziada. Vamos deixar o chat maluco. E deu. E aconteceu o que eu falei, boys. A S pontuou um monte de kill agora aí. Pontuou 4 kills. No 3, galera. No 3, galera. Puxa, boys. A KOF só tá com 2. Boys. Eita, o eco. Saí da que isso, boys. Mutei no Discord. Galera, no 3 então, galera. Quando eu falar 3, geral dou aquela N, rapaziada. 1, 2, 3, geral doando energy, rapaziada. Tive que mudar o boss por causa do eco, mano. E agora a Nog tá pegando a safe. O 22 levou 3 da boa. É o Maxwell. E agora a parada vai ficar doida, mano. O Maxwell levou mais um. O menino tá insano, rapaziada. Só sobrou o chefão da luz grande, mano. Vai dar S, cara. Ih, o Ice eliminou mais um da S. Será que vai dar S, rapaziada? A Nog tá. A Nog e a STS estão inteira ainda, família. Tá com o time inteiro, mano. Última safe, 12 vivos. O chefão foi eliminado. E agora tem 3 times vivos, rapaziada. Quem será que vai levar melhor? A S. Só que, mano, o que acontece? A Nog tá pegando. Vai pegar a STS Costa ali, mano. Não, levou muito tiro. A Nog tomou muito tiro agora da S. Mas a STS tá aqui. Mano, tá um do lado do outro, rapaziada. E agora a treta vai ser... Mano, vai ter que sair da casa, rapaziada, agora. Agora não tem pra onde fugir, rapaziada. Vai... Mano, agora o bagulho vai ficar doido, velho. O Raul já puxou a P90. O Ice já puxou a sua UMP. Ó, o Fixa já caiu. O Fixa caiu. Caiu o primeiro da STS. Vamos ter lá o Ice. O Proc também caiu. O Ice deitou um. O Ice deitou um. Mas a Nog tá insana, velho. Ó o João, ó o João. E o João tá rajando, o cara tá no chão, o João tá... Eita, será que o João vai ganhar? Nossa, velho, o João foi eliminado e a S ganhou, rapaziada. O Maxwell matou 6, família. O menino matou 6 aí, a S matando 10 na partida. Boiazinho mais 10, Nog ficou em segundo aí. E a STS em terceiro. Tamo junto, galera. Terceira partida aí da finalizada. Para cada minuto que passe, quando a mina passa tudo para meu redor. Hoje tá chovendo, viu? Na curva daqui do topo. Varia tentar de novo, só não sei se vai melhor. Tô vendo a lua, é nossa aposta. Ela encosta de costa no quarto.